ZFS para sistemas operacionais Linux, Windows, Mac e Linux. O link para esse vídeo, galera, está na descrição desse vídeo. Tá bom? Quem quiser adquirir, está na descrição desse vídeo aqui. É o sistema de arquivos mais cobiçado aí da história, né? Pelo poder de fogo que ele tem, não só de desempenho, criptografia transparente, compactação de arquivos, mas também de recuperação, né? Se caso corromper o sistema de arquivos, a recuperação dele é muito rápida. E fora que o volume de armazenamento dele é invejável. Então é um sistema de arquivos muito desejado. Muitos sistemas de arquivos são inspirados nele. Porque sistema de arquivos, galera, depende muito de necessidade. Tá, de implantação. Nem todo sistema de arquivos vai atender sua necessidade. O sistema de arquivos, assim, se para pensar, ele depende muito de necessidade. Porque, para pensar, o Hammer do Dragonfly BSD, ele tem características igual ao ZFS. Ele é inspirado no ZFS. Assim, ele é um sistema de arquivos até interessante, que também, se acontecer assim, do sistema de arquivos corromper, você não precisa se preocupar com FSCK, com nada disso, do Hammer. Ele se auto-recupera. Não há necessidade de fazer auto-recuperação. Aí você para e pensa, se é um sistema de arquivos parecido com o Hammer, até no desempenho, algumas características como, se caso corromper, por que adotar o ZFS? Entendeu? Aí é que está a questão do que eu falei até na última live sobre o LibreOffice, que é a questão do diferencial. E eu vou pegar num ponto aqui que é fraco no Hammer, do Dragonfly BSD. A capacidade de armazenamento dele é de 1 exabyte. Sabe, aí você para e pensa, não, mas um exabyte é coisa pra caramba, boa noite ambiente Linux. Um exabyte é coisa pra caramba, galera. Até no site mesmo, Dragonfly BSD, descreve a quantidade, o que que é. Tenho noção do que é. Galera, um exabyte, galera, você pega 256 HDs de 4 teras. Isso é um exabyte. Quando você vai fazer um LVM, ou seja, volumes, você tem isso, 256 ou mais, né? Dispositivos, ou seja, HDs, ou SSD, se você tiver um SSD de 4 teras, se você quiser armazenar, tiver dinheiro para isso, beleza. Mas se você tiver 256, 258 dispositivos de armazenamentos de 4 teras, todos juntos, agrupados. Galera, 1 exabyte é pouco. Se você for comparar, por exemplo, com o XFS, que é 8 exabytes, PTRFS é 16 exabytes, isso é o máximo dele, só que parcial devido à limitação no VFS, então ele tem a limitação de 8 exabytes. Aí você já pensa assim, meu, então assim é pouco, galera, essa parte é muito psicológica também, tá? Deixa eu tratar aqui por quê, porque geralmente assim, quando a gente vê isso, se existe sistema de arquivos com maior armazenamento, a gente parte para ele. É muito psicológico, igual a galera que fica fazendo mãe aí para poder jogar, né? Não, jogo pra ele, eu postei até essa semana, é só jogo em 4K e 60 FPS, porque senão o jogo não é bom. Quer dizer, se o jogo abaixa o FPS, o jogo começa a ficar ruim, sabe? O jogo não tem qualidade, não tem jogabilidade mais. Sistema de arquivos, isso vai da necessidade. Igual eu falei, o XFS, o limite máximo dele de volume é 8 exabytes, é coisa pra caramba. Vai ter RFS, é 16. O ZFS ninguém sabe, vamos assim dizer. Não, sabe, sabe, mas é porque é muita coisa. Só que, galera, implantação de um sistema de arquivos vai muito da necessidade. Aí a galera fala assim, para uma empresa pequena tá tudo bem. Não, tira essa ideia de pequena, empresa pequena. É bom, vai atender necessidade. Não, porque até uma empresa pequena, galera, é muito mistério ali. Deixa eu contar um caso interessante para vocês terem noção do que é. Eu trabalho numa empresa que eles tinham que ficar escaneando documentos. Só que, de acordo com a lei, existe um padrão para você escanear, aquele formato, acho que é o TIFF, a qualidade é muito alta e tal. A lei manda que seja aqui. E tornava um arquivo PDF com aquilo. E o scanner, ele transformava os caracteres do documento, não ficava como imagem, virava caractere mesmo. Então o arquivo ficava gigantesco. Galera, era uma empresa pequena, tinha uns 30 funcionários, é o máximo que tinha lá. Resultado, galera, eles estouravam, brincando aí, 1 tera por mês. Uma empresa pequena, estourava 1 tera por mês. E oscilava, tá? Tinha vezes que estourava 1 tera antes de um mês. Estourava 1 tera com 18 dias. Fora a quantidade de planilhas que eles tinham lá, era coisa pra caramba. Então, assim, sistema de arquivos, galera, vai
de necessidade. Tenho sempre isso em mente, tá? Isso aí não adianta ficar se baseando assim, igual a galera fala, ah, isso é para uma empresa pequena, vai atender. Não, não esquece. Veja a necessidade do cliente. Tá? Talvez é uma empresa pequena, você vai atender, mas você não sabe o tamanho da necessidade dele. Tudo bem que para empresas, por exemplo, como Netflix, YouTube, Google, né? Facebook, essas empresas não, essas empresas aí, o armazenamento deles é gigantesco, eles mesmos já perderam o cálculo de quanto que eles armazenam por mês. Mas tem empresa grande que os arquivos deles são pequenos também, tem tudo isso a avaliar. Então assim, ó, o sistema de arquivos, se você falar, por exemplo, que o Hammer não é bom porque o limite dele máximo é de 1 exabyte, então começa a excluir o XT4 da sua lista. Porque o XT4 também, o limite dele é de 1 exabyte. E galera, não adianta esse trabalho para tentar colocar mais e não vai. Então o XT4 você começa a ver que ele também não atende necessidade. E um detalhe interessante nessa empresa. Um cara montou um servidor. Quando eu fui ver um servidor, o cara foi um imbecil. Porque só tinha colocado um HD de 1 TB, falando, não, um TB é muita coisa. Mal sabia ele o que eles geravam lá naquela empresa. O servidor não tinha LVM e era com o XT4. Meu, o cara foi um pleno burro. Depois a gente começou, meu, a suar. Para poder colocar as coisas tudo certo no lugar, de acordo com a necessidade da empresa. Então, lá, eu separei aqui um pouco aqui das informações sobre o sistema de arquivos. Ó, o Hammer e o XT4, o limite dele máximo é de 1 exabyte. O Razer FS também. O Razer FS é um caso à parte, né? O XFS é de 1 exabyte. O BTRFS é 16 exabytes, mas devido à limitação no VFS, ele só pode armazenar até 8 exabytes. E os ZFS gigantesco no armazenamento dele. Tem links na descrição desse vídeo sobre esse assunto, tá bom?